This is amazing. Fala aí pessoal, bem-vindo ao canal do InfoGames, Giovanni aqui falando justamente com o Xandão Gameplay que está filmando aí, galera. E hoje, galera, caraca, abelha, moleque! Caraca! Atacado por uma abelha. Caraca, tá cheio de abelha aqui. Pô, tá tomando café, o doce do café. Tá uma briga feia aqui, eu e as abelhas, galera. Então, galera, hoje vamos fazer uma experiência aí doida, como vocês viram pro título, né? Explodir a loja. Vamos explodir a loja hoje aí com vocês aí, tá? Vamos mostrar aqui em vídeo. Primeiramente, galera, vocês já se perguntaram, tipo assim, aqui no Rio de Janeiro, né? A energia aqui é 110. 110, 110. São Paulo, geralmente, é 220. O que acontece se você pegar uma fonte, basicamente, como virou que é 110 e ligar na tomada de 220? Será que explode? Será que queima a placa-mãe também? Será mesmo que a fonte, mesmo a fonte sendo bivolt, né? Bivolt, mas essa que tem a chave seletora. E aí? Então, hoje a gente, o intuito do vídeo é mostrar pra vocês aí, tá? Se queima a placa-mãe ou não. Lembrando que cada caso é um caso, né? Tá, então a gente aqui estamos no Rio de Janeiro, é 110 aqui a energia. Vamos ligar no 220 para ver o que acontece. Vamos gravar para vocês aqui e vamos ver se queima a placa-mãe, né? Devido a esse incidente que muitas pessoas acontecem. Por que a gente está fazendo isso, galera? Vamos mostrar para vocês que a gente faz doação de PC. A gente que geralmente manda, apesar que é difícil de mandar fonte assim. Mas é sempre bom vocês verificarem. Se aí for 220 e botar 110, vai dar merda. Né, Janão? Vai. Então a gente está fazendo esse vídeo para matar a curiosidade do pessoal. A nossa também eu já vi já, só que faz bastante tempo que eu, né, Chano, que a gente aconteceu esse incidente aí. E hoje eu vou mostrar em vídeo, ó. Montamos uma bancada aqui só pra testar pra vocês, tá? A placa-mãe 775, essa placa-mãe não tá ruim, ela tá com ruim, assim, ela liga. Só que, porém, ela não funciona no CPU fan, não tem entrada, é toda antiga, DDR400, mas tá funcionando, tá dando vídeo, tá? É, tá com a memória DDR400. E a fonte que a gente, né, vamos testar essa aqui, ó, da Pentium 4. É uma fonte antiga, né? Pentium 4. 450 watts. E ela tem, ó. Ela tem isso aqui, ó. Essa chavezinha seletora, ó. Tá vendo? Tá aqui no 115, no caso, né? Vou ligar aqui pra vocês verem primeiro. Que está funcionando. Ó. Eu não botei o cooler porque o cooler não tá girando também. Tem como, né? Mas dá pra ver por aqui, ó. Ó, ligou aqui. Olha o monitor. Girando ali. Tá girando. Apitou. Deu vídeo certinho, o cabo tá aqui, ó. Você viu o cabo, ó. Tá? Então o controle tá ligando, tudo certinho, né? E aqui a gente tá na 110. Vou pegar aqui o multímetro pra vocês verem. A gente tá na 110, ó. Vou testar aqui direto. Galera, não façam isso em casa. Se explode. É, meu multímetro é meio doido, gente. Deixa eu botar aqui menos. Vai bater 1000 watts aí, filho. Botando 200, esse multímetro aqui, olha. Agora tá certinho. Botei na escala errada. Ó. Tá vendo? Tem que calibrar o meu multímetro. Tá batendo 131, mas é 110, tá? Aí, não faço... Bota aqui pra... Monta aqui pra... Não, pra me falar com o pessoal. Não faz isso em casa. Se tua mãe chegar e os bombeiros tá tudo na rua aí, tá apagando fogo, a culpa é sua. A gente tá fazendo aqui justamente pra você ver a merda que é, pra você não chegar na sua casa e fazer, né, Xandão? Claro. Se não, tá? Então vocês viram que tá, a corrente tá certinha, né? A voltagem, né? Tá 110. Vou dar mais uma ligada só pra vocês verem que tá tudo certinho. Vou ligar, ó. Ligou o cooler, vai fazer o barulhinho. Pip, ó. Fez o barulhinho, deu o vídeo já. Show? HP Intel. Aí agora o que a gente vai fazer? Essa tomada aqui, ó, é 220. Isso aí que a gente usa pra aí, a máquina, né? A máquina de ar quente nossa aí é de 220. Vou mostrar aqui pra você botar no multímetro. Vou botar aqui um de 600. Ó. 220. Até 227, né? 227, tá? Agora, o que acontece se eu ligar esse cabo aqui e não mudar a chavinha? Vamos ver o que acontece? Vou desconectar o cabo. Desconectei aqui o cabo, tá? É, a entrada. A entrada. Tá no 115 ainda, ó. Mostra aqui, Chino. Fica olhando, pô. 115, não vou alterar aqui. Não, a entrada do cabo de força. O que tem? Como é que tu vai encaixar lá? Tem que ter um adaptadorzinho.
Calma aí, cara. Ou outra, outro cabo só de pegar, força. Deixa eu pegar outra tomada ali, só um minutinho. Outro cabo de força. Pior que eu acho que não tem, não tem? Olha as ideias, galera. Olha as ideias, quer explodir mesmo. Primeiro sinal de fogo eu já vou botar lá do outro lado da rua. Não tem cabo de força, não. Preparei o um balde de água já. Um balde de água? Caraca. Quer saber de água, irmão? Quer saber? A gente tá longe daqui. Então, vamos fazer um nada com você isso, não. Adaptador. Tem Benjamin. Que usar um adaptador, galera. Ele arranjou um Benjamin ali, ó. É, não, daqui não é recomendado não, tá? Mas... Fazer o quê? Ai, meu Deus! Me derrubaram aqui, ó. Caraca, dá até medo de ligar esse treco, mano. Ó, aqui, ó. Tem que ficar... Olha, tem que mostrar o... Olha como tá o fusível. O fusível tá certo. Será que vai queimar o computador? Deixa não. Fica desse lado aqui. Fica desse lado, eu quero ficar desse lado aqui, filho. Eu quero ficar perto da porta? É claro. Tem que me defender. Defender? Ligar aqui. Da explosão, tá maluco? Não façam isso em casa, galera. Tá pensando que sou tartaruga ninja pra se esconder dentro do carro? Ó, liguei aqui. Primeiro eu vou ligar na fonte. Na fonte. Olha as ideias, galera. Olha as ideias. Olha as ideias, galera. Cuidado. Essa garotada explode? Aí, ó, chegando da escola aí, ó. Tô até tremendo, ó. Ai, meu Deus. Tira até esse pano aqui, ó, pra não pegar fogo. Estalou, já mano. Queimou. Estalou, filhão. Já queimou. Já foi. Já foi o Benjamin pulou. Aqui, ó. Olha o capacitor. Caraca, já queimou. Viu o estalinho? Já deu um estalo. Nem precisou nem ligar. O capacitor acho que tá... Estufou. Estufou. Caraca, estufou. Aí. Estufou o capacitor. Tá quente? Não. Ai, cara, tô com susto. Tem um palavrão agora. Aqui, estufou. Deixa eu ligar ela aqui. Será que ela tá ligando ainda? Caralho, tomei um susto, velho. Será que ela tá ligando ainda? Calma aí. Será que vai ligar? Claro que vai. Ligou não? Tá ligando não? Não. E o professor tá quente. Caraca, o professor tá quente. Tá esquentando? Tá quente. Deu então, galera, viu o estalozinho que deu? Deu curto, filhão. Estourou aqui, ó. Bem por cima aqui, ó. Vê se dá pra dar um fogo aqui. Ó. Estourou aqui, ó. Não tava estufado esse cabo. Deixa eu ver se tem mais alguma peça. Não tem mais não. Agora, será que queimou a placa, mãe? Vai ter que mudar outra fonte, né? É, só pegar a Hiroshima. A fonte aí foi pra... Eu vou pegar a Hiroshima. Hiroshima. Será que queimou? Deixa eu dar ali pegar. Será que queimou, galera? A placa-mãe? Deu um estalo aqui, ó. Capacitor. Não, Hiroshima tá aí. Onde? Aqui embaixo. Ah, tá aí. Vamos testar aqui. Será que queimou a placa-mãe? Vamos ver. Acho que não. Mó estaladão, filhão. Pra mim ia ser pior fazer... Pum! Obrigado. Vamos ver se queimou. Tô até tremendo ainda do susto. Cadê? Ai. Galera, uma não dica pra vocês. Isso nas abelhas. Nunca mata uma abelha, porque quando tu mata uma, aparece umas duas, três. Aí tu mata duas, três, aparece umas nada dez. Nada burn, nada. Fala que não quero nada burn. É, será que matou uma, será? Aparece mais uma? Vamos ver se vai queimar aqui. Queimou a placa-mãe? Queimou a placa-mãe? Tá girando? Não, desliguei, agora vou ligar. Quer ligar não, filho? Quer ligar a placa-mãe? Não. Ligou. Era uma vez uma placa-mãe que um dia funcionava. Ela não tá ligando a placa-mãe. Por quê? Porque não, a chavinha não tava ligada nos 220. É, né? Tem que estar sempre nos 220. Não quer ligar a placa-mãe. Outra? Outra abelha, mano. Caraca, mas tem umas 10 abelhas aqui. Não matem as abelhas. São muito importantes no nosso ecossistema. Então... Ligou o cooler. Agora apitou. Então, galera, vocês viram aí um pequeno teste, né? E se botar a chave no 220, não ia dar nada. Não, se botar no 220. E se botar o... Caraca, pior que tá aqui. Tá meio. Tá entre os... Tá meio. 110 e 220. Então vocês viram que não danifica a placa. Agora, se eu ligar no 220 e ligar no 110, né? É. Será que queima? Não, que vai vir é menor, entendeu? Vamos botar aqui, ó. Botei aqui no 220, ó. Liguei. Botei no 220. Agora eu vou ligar no 110. Será que liga o controle?
Será que liga? Girou o cooler. E não dá vídeo. É isso mesmo. Já peguei, eu já peguei o computador já assim. 220, não ligava por causa disso. Vou mexer aqui na memória. Vou ligar novamente. Ó, a fonte ligou. Nada. Agora eu vou ligar aqui no 110 de novo. Liguei, tá no 110, é o pretinho. Ligou? É. Ligou. Pitou. Deu vídeo. Tá? Então, galera, ó, é o seguinte. Então, se você ligar a sua fonte aqui com a chavezinha, né? Isso. 110, 220, vai explodir sua fonte. Não liguem. Aqui no caso, até que já tem, houve casos que sobe cheio de feijão, né, os capacitores estufam. Isso porque também a chave estava no 110, que não era o recomendado. Tá? Então, o que acontece? É, no nosso caso aqui, o capacitor estufou. Não sei se a fonte, depende da fonte. Acho que foi uma carga, estourou uma carga muito alta para ele e ele não aguentou. Estourou. Aí o que acontece? Felizmente, né, não soltou nenhum ácido aí, algo do tipo, então a fonte ela segurou. Que geralmente ele faz isso. Pode ser pela qualidade da fonte, a gente pode testar em outra fonte, entendeu? Mas aí vai ser, tem uma volta do vídeo, né? Fazer teste de fonte, né, Chão? Tá bem. Tá, então, não façam isso. Sempre quando vocês forem comprar computadores, verifiquem essa chavezinha aqui, ó, seletora, né, pra ver se tá na voltagem correta. 110 ou 220. Agora... Sua tomada também, né? A tomada aí da sua casa... E também, se fizer o contrário, pegar o 220 e ligar no 110, não acontece nada. O computador só não liga, tá? Então... Tá aí, galera, uma curiosidadezinha aí, muito tio. Não queimou a placa-mãe, não queimou a placa-mãe. Ah, queimou a fonte. A fonte foi pro espaço, infelizmente, tá? Talvez então, trocando o cápsula aqui, tá? Quem fala aí que, eu liguei meu computador no 220, 110, queimou minha placa-mãe, minha televisão, geladeira, micro-ondas, fogão. É mentira. Que a fonte, ela automaticamente, se ela vir algum surto, ela corta o circuito. Então foi isso que aconteceu. Mesmo sendo uma fonte genéricazinha, ela não deixou passar pra placa. Então esse é bom. Beleza? Então, galera, esse foi mais um videozinho no canal do Eu Nem Foguei. E se você for novo no canal, se inscreve, estoura o botão de like aí. Nos siga no Instagram. E venha ser membro do... membro do canal aí pra ajudar nós aí, tá? Com nossas doações. Lembrando que tudo que a gente recebe no canal volta de forma... através de doações pra vocês, beleza? Então, essa daqui é a fonte e... deu ruim. Só queimou a placa-mãe, beleza? Então, até o próximo vídeo. Valeu!